Salve galera, Douglas Bullet André com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. E hoje eu consegui mais um disquete aí, tá? Vamos colocar aqui para ver o que a gente consegue com ele. Vai carregar as coordenadas aqui. E a gente vai lá buscar esse disquete e eu vou voltar aqui pro bunker para fazer o bug aí da parede, tá galera? É, vou trazer o vídeo aí do bug da parede. Pode ver que eu tô conseguindo muitos disquetes aí, tá? Primeiro eu vou mostrar aí o Casamata Alpha normal, segunda dar aí normal, tá? Aí quando eu ativar o protocolo eu trago outro vídeo aí com o protocolo ativado também, tá galera? Apareceu um evento, mas não é esse, agora é esse daqui, tá? Ele aparece sempre lá do outro lado do mapa. Deixa eu ver aqui se eu... Eu acho que eu vou ir dirigindo, mas deixa eu correr. Eu vou pegar essa propaganda aqui. Aí, show, vamos correndo agora pra lá, tá? Meu, será que vem alguma caixa infectada? Eu não peguei nenhuma caixa infectada até agora, tá, galera? Nossa, vai ser estouro, hein? Beleza, então, chegamos aqui. Tá um calor da bexiga, tá? Coloquei até uma regata no personagem. Mano, esse aqui já veio de longe já, cê é louco. Meu pai amado. Vamos ver. Onde será que tá essa caixa, hein? Não vou pegar esse aqui, não. Eu tô com habilidade que corre. Vou tirar esse aqui. Tava lá na delegacia. Tá limpando a delegacia. A caixa tá ali. Tá cheio de zumbi pra lá. Dessa vez tá cheio de zumbi. O que eu vou fazer? Eu já vou eliminar o que tem mais energia. Esses aqui são todos zumbis errantes. Toma. Toma. Esse aqui também, ó. Toma. Que é só na... Ah, moleque, só... Ixi, ele me viu. Pode pular aí, mano, tô nem vendo. Meteu bala. Matei todo mundo, ó. Tá? Pega a caixa. Oxi, tá doidona. Vamos lá. Meu, tomara que venha algum. Vamos ver os itens que vai vir, tá, galera? Não, é, não ver a caixa. Opa, modificação. Já tem essa modificação do cutelo. Tinta branca, galera. Ó, vou falar. O que veio de bom aqui, ó. Vamos separar o que veio de bom. Tá? Ó. Isso aqui são os itens assim que... C4, valeu a pena, tá? Tinta branca. Meu, precisa de 10, dá pra pegar a moto lá. Meu, já até passou a temporada já. Eu não tenho a moto por causa da tinta branca. Falta 4 agora. Meu, como que eu vou conseguir essa tinta branca, velho? Tá tenso, tô nessas caixas. É, fazendo bastante bunker agora. Foi pequeno os prêmios, tá? É, se você vê aí, né, no outro vídeo, veio bastante, veio roupa militar e tudo mais. É, veio uma modificação, acho que é por conta da modificação, mas veio repetida, vou trocar lá no bunker. É, esses foram os itens aí, a tinta branca que é o mais difícil, tá? Mais difícil de conseguir. Circuito, tô conseguindo bastante na recicladora. Vai até pra levar esses itens aqui então, tá? Vou pegar essas coisas aqui. Bem, eu acho que eu vou dar preferência aqui pra esse couro, tá, galera? Então, vou pegar essas... É... Foram esses aí, tá? Um vídeo... Toda vez que eu pegar um disquete, eu vou trazer aqui pra vocês o vídeo pra ver o que a gente sempre tá conseguindo aqui, tá? Até chegar aí, sei lá, uma caixa infectada, tá, galera? Mano, essa foice aqui é top, é o bagulho. Ah, cacetada. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, marque aí as notificações. Deixe sua avaliação e te espero no próximo vídeo. Falou!